O programa Acolher tem como fonte inspiradora a maior organização não governamental do mundo em larga escala de assistência a pessoas em situação de vulnerabilidade, liderada pela AMA, a Santa do Abraço. Em São Paulo, iniciou suas atividades em 2016 e desde então trabalha com a ideia de saciar a fome e o frio por ao menos um dia, levando refeição vegetariana, ração para os animais, roupas, cobertores e muitos outros itens para pessoas cujos recursos financeiros e de saúde são precários ou inexistentes. Os bebês recém-nascidos saem da maternidade com um lindo enxoval feito por mãos amorosas. Além das palestras sobre saúde, higiene e empoderamento feminino, aulas de yoga e meditação são carinhosamente ministradas por voluntários capacitados para que tenham paz, pois acreditamos que o indivíduo que cultiva seu espaço sagrado pode ser um bem maior para si mesmo e para a sociedade a qual convive. Boa noite, galera. Somos do Quinalto. Eu sou a Ariana. Eu sou o Eric. Agradecemos muito o convite. Somos muito felizes de participar dessa série de DJs na Cozinha. E esperamos que vocês vão curtir conosco nos próximos minutos, mais ou menos meia hora, que a gente vai apresentar o prato e também falar sobre o nosso projeto Música e Tempos Sombrios de Corona. Muito obrigado pelo convite. Eu acho que tem tudo a ver música e cozinha. Eu amo os dois. Eu sempre gostei de cozinhar, acho que desde os 12 anos eu cozinho. Eu acho que tem muito a ver você fazer uma música e você fazer uma comida. Porque depende muito das etapas, dos ingredientes. Tem que ser tudo colocado no exato lugar para fazer ou uma boa música ou um bom prato. Então acho que tem tudo a ver esse projeto. Muito obrigado, Biazin, Bied, por nos proporcionar esse lindo convite. E a gente vai falar um pouco sobre como que as coisas estão indo durante esses períodos para nós, inclusive como nós reinventamos na cozinha híbrida. Conta, Ariana, por que que a gente escolheu esse prato? Então, a gente escolheu esse prato porque queria contar para vocês mais uma história engraçada que está relacionada a esse prato, de experiência com esse prato que envolve o Quinalto. Então, Eric e eu fizemos a nossa primeira viagem como projeto, como casal, como DJs para a Europa em 2017, 3 anos atrás. E a nossa primeira chegada foi em Paris. O que acontece? A gente estava super cansado, a voo estava longo e a gente ia visitar nosso amigo lá em Paris, só que precisava pegar o metrô e eu não tinha pego antes o metrô em Paris e eu me deparei com uma situação no horário de pique, onde as pessoas estavam bem agressivas, correndo muito, a gente estava com as malas. Aconteceu com que a pessoa me atropelou, eu caí, machuquei muito meu joelho e comecei a chorar lá no meio do metrô. Estava muito, muito triste. Daí o Eric resolveu que vai melhorar, né, my mood, como eu digo, vai fazer eu me sentir melhor e me levar para o Bellevue para eu comer o prato que ele adora. Que vai ser um bumbum mesmo. E eu lembro o momento, eu estava muito triste, muito cansada, muito com dor no joelho, mas estava doendo tudo, eu estava meio desesperada, a gente sentou e comeu. Naquele momento eu senti como se fosse a coisa mais bonita, mais extraordinária que eu tinha comido na minha vida. A sensação de que eu falo love my tummy, foi sensacional. Então sempre ficou gravado para mim na memória quando eu penso da nossa primeira viagem como DJ Couple. E nosso projeto, principalmente. Sim. Foi a nossa primeira viagem que a gente começou a levar mais a sério musicalmente o do Quinalto. Exato.
Então, essa primeira experiência a gente também relaciona a esse acontecimento, essa anedota do Dom Prato e como ele nos fez sentir melhor no momento quando estávamos tristes e com dor. E por isso é engraçado, interessante apresentar exatamente esse prato. Uma coisa para dizer também é nós gostamos muito de fazer os pratos asiáticos. A gente come muito em nossa casa. A gente é muito fã da comida oriental e asiática. Então, esse também seria o motivo por qual nós escolhemos exatamente esse prato. E agora a gente vai começar a preparar esta delícia. Então, o prato que a gente escolheu hoje para fazer se chama em vietnamita, porque é um prato vietnamita, eu não sei falar, porque são muitas palavras, mas é parecido, é bog, guan, toa, uma coisa assim, é bem difícil. Então até os franceses acham melhor abreviar e falar bobum. Então é o bobum porque eu conheci na França, eu não conheci no Vietnã, nunca fui, mas espero um dia ir, principalmente porque eu amo a cozinha asiática. A cozinha asiática é uma das minhas prediletas e eu gosto muito de cozinhar. Por que ela é uma das prediletas? Porque justamente ela combina o azedo, o agridoce, né? Então são várias combinações de salgado, de açúcares e o azedo do limão que fazem, na minha opinião, de muitos cozinheiros, a cozinha asiática muito rica. Os ingredientes. Esse prato, eu acho que ele é muito bom, ainda mais agora que está chegando o verão. É um prato light e tem diversas maneiras de fazer. Esse prato, ele é muito bom, ainda mais agora para o verão, porque ele é light e ele é muito intuitivo, né? Porque você tem o carboidrato, que é o mifun, que é o macarrão de arroz. Você tem a proteína, que pode ser vegetariana ou não. Dessa vez a gente escolheu não fazer vegetariana, porque o original não é vegetariano. Mas você pode escolher não colocar a carne e você troca por tofu, aquele tofu rígido. Não o tofu, não aquele que vem no caldo, aquele rígido, né? Mas ele tem muita salada, ele é muito um prato muito pro verão. Eu acho que agora está chegando o verão. Ele é muito nutritivo e light também, e é fácil de fazer. Eu pensei principalmente, o que adianta a gente fazer uma receita que, sabe, é muito difícil de fazer, que leva tempo. Essa é uma receita à la Jamie Oliver. É fácil e muito boa, muito gostosa e rápida e faz bem. Então é isso. Ingredientes agora: hortelã, um ramo de hortelã, um ramo de coentro. Esse aqui é fundamental, mas que é o macarrão de arroz. Mas se você não achar, porque às vezes é difícil achar, se você não achar, você troca por aqueles espaguetes bem fininhos assim, aquele o mais fino que tiver. Molho de peixe, que é fundamental. Se você não achar o molho de peixe, é o molho de peixe asiático, é aquele molho de peixe salgado. Se você não achar, você pode trocar pro shoyu, só que não vai ficar tão bom, tão saboroso. Mas fica bom também, porque eu já fiz shoyu quando não tinha molho de peixe. E um filé mignon suíno. Já falei que você pode, se você for vegetariano, é só trocar, não colocar o filé mignon suíno, por o tofu, aquele mais rígido, que é frito, sei lá. Uma pimenta picante, é vermelha, pode ser dedo de moça por aí, alho, limão, açúcar, cebola e salada. A importante parte do prato é a salada, e aí fica mais a você, o que você gosta de pôr na salada. O básico, que nos lugares
tem nos restaurantes é alface, pepino e cenoura, só. Mas eu já vi em outros lugares colocar outras coisas. Você, né, acho que na parte da salada você pode ficar por tua conta, o que você gosta de salada. E aí a gente vai colocar aqui o agrião, o rabanete, pepino e alface. Queria só acrescentar porque que esse convite é importante para nós. Achamos muito interessante DJs na cozinha porque é uma oportunidade de vocês nos conhecerem melhor como pessoas, como DJs, e também ver uns hobbies nossos, nos conhecer melhor como as pessoas. No meu caso, em Corona eu reinventei porque eu comecei a cozinhar e comecei a gostar de cozinhar. Antes eu deixava só Eric cozinhar e eu estava muito só focada no meu trabalho. Quem não conhece, meu trabalho é bastidores, bookings, produções. Eu trabalho para o grupo de Ed já faz uns 5, 6 anos e eu nunca tive muito tempo para cozinhar, vamos dizer assim. Só que agora em Corona eu me reinventei total. Com a ajuda do Eric e também com a ajuda da minha mãe, que lá da Sérvia estava me passando umas receitas que eu pedi para ela. Além disso, a Corona afetou no sentido que eu, por ter mais tempo livre, muito mais, me foquei na música junto com o Eric e ficamos muito felizes por termos bastante tempo para a gente criar. E isso resultou em uma situação onde a gente estava produzindo, criando e lançando muitas músicas em 2020, apesar de todas as dificuldades. Vamos, enquanto a comida já está sendo preparada, ver o que Eric está fazendo, porque ele está a fim de apresentar a parte dele, que vocês não conhecem talvez, que ele é artista plástico e ele faz umas obras incríveis. Eu sou muito fã pessoalmente das obras dele. Vamos visitar ele, ver o que ele estava fazendo lá. Ele tá montando aqui daqui a pouco. Vamos ver as obras dele. Agora estou mostrando um pouco algumas obras minhas como artista plástico. Esse quadro que eu gosto muito, diz a Ariana, que eu previ que é ela no quadro. E parece mesmo assim. Essa aqui é a tela do meu avô falecido. Esse é um abstrato, como se fosse uma nave espacial, um corvo. E essa aqui já tem a ver com a música. Ela acho que chama Sol Tuf, que é um tipo de onda de síntese. Não dá pra ver muito bem que aqui é pequeno, mas tem a ver com o ritmo de música. Aqui tem um outro quadro. E aqui são três quadros que eu baseei no Tarkovsky. Uma cena do filme do Tarkovsky, chamado O Espelho, Mira. E é isso, um pouquinho aqui alguns trabalhos meus como artista plástico. Agora volta para a cozinha. Estamos começando agora com preparação da carne do lombo, da minha coluna. Por que primeiro você vai colocar a carne? Porque você vai temperar ela e deixar um pouco ela marinando. E depois, quando você fizer as outras partes, ela já vai estar um tempo pegando gosto na marinação. O que vai pegar? Pegar o lombo e corta no fio da carne do lombo. Corta em espirinhas assim, ó.
mais ou menos do tamanho do seu dedinho, assim, ó. Comprida desse tamanho. Pra ficar perfeito. Eric, você combina com o quê? Com Cabana. Nosso primeiro lançamento esse ano. Nosso primeiro EP desse ano. Grande Nick Ross, obrigado pelo convite. E Gustavo. Gustavo também. Foi muito legal participar. Obrigada, Nick e Gustavo Domingues. Eles têm esse projeto, esse selo, de minimal, de house. A gente já gostava bastante. Muitos artistas legais brasileiros saíram de lá. Duas músicas, uma chamada Pintas, que é uma música que, uma dessas nossas aventuras e viagens para a Sérvia, que é a terra natal da Diana, eu comprei um gravadorzinho, aquele Tasca, vai gravando coisas assim, para usar nas produções. E aí ela tava com a amiga dela e resolvi gravar. Bricas quer dizer amigas em romeno. É uma salada que a gente faz. Mas eu acho que é mesmo. E por isso o nome é Picas, que eu peguei a conversa da Dula e coloquei numa música. E a outra música é The Bass, que o nome já diz o baixo. E a música gira em torno desse baixo que eu achei um baixo de bossa nova, música brasileira. Onde eu trabalhei a música desse sample de baixo. Nós gostamos muito do bass, ele é muito interessante para mim também, ritmicamente falando, e agora, algumas semanas atrás, na verdade, o Spotify nos surpreendeu positivamente, incluiu essa faixa no Front Brasil, uma playlist que tem grandes artistas brasileiros. E a gente ficou muito feliz por causa disso, porque eles reconheceram The Bass como uma faixa legal. Ok, Eric, o que, que você está fazendo próximo? Me explica. Explica para cá. O EP chama-se Panonian Sumaré e é uma homenagem ao bairro onde a gente mora no momento, em São Paulo, e também a Panonian, que é Panonian Sea, que é a área onde eu nasci, né? É Vojvodina, ou Panonian Region, que diz a lenda, era um mar nas épocas antigas, uns 10, 12 séculos atrás, era tudo um mar, talvez até mais tempo atrás, e é uma planície. Então o nome do EP era Panonian Sumaré, juntando as culturas Cunha e do Erk, e claro, transbordando isso através da música. Eric, agora você vai temperar a carne ou eu vou temperar? Eu vou temperar a carne. Tá bom. Então, para temperar a carne, você põe uma faca, essa cinta do jeito, joga toda a carne ali, cortada já, como eu falei. Você vai ralar 3 dentes de alho em cima dela. Agora o alho já tá ralado, quase pronto. E o Eric vai continuar fazendo a magia culinária dele. Beleza. E ó, depois que você ralar os 3 alhos, você pega uma cebola. Pode ser só meia, não precisa ser muito, não. E você corta em pedaços até que grandes. Você corta do jeito que você quiser. Eu gosto assim como é feito lá, que é esses pedaços grandes. E você coloca junto também, na carne. E separa assim pra... Na hora que a gente for fazer ali, fica melhor. Enquanto estamos fazendo aqui uma mistura, uma mini mágica culinária, vou aproveitar e falar sobre um segundo projeto que a gente fez esse ano, que é o álbum As Above, So Below, que também tem referência em certa alquimia sonora, e contém 5 faixas, que são com nomes bem emblemáticos, e conta com colaboração do jovem artista e produtor musical Ian R,
que colaborou conosco nos, nas faixas Concreto e Two Strings. Eric, qual é a sua faixa preferida do nosso álbum? Vai, escolhe uma. Eu não consigo escolher. Eu vou escolher que é Concreto e Bombas House. Eu acho que o Bombas House eu gosto bastante. Tem uma pegada assim, bem alegre e glitch. Muito groove. Bastante groove. Então, Bombas House saiu até no Record Day, um site francês que deu suporte. E também foi do nada, né? A gente não fez nada e de repente eles escolheram também, graças à nossa gravadora, que é uma gravadora lá de Seattle. De Estados Unidos? E eles estão fazendo um projeto muito legal de levar esse tipo de som de house mínimo, porque nos Estados Unidos não tem tanto público, mas exato, eles estão fazendo um trabalho muito legal e fazendo como os pioneiros. Porque pra quem não sabe, o techno e o house foram inventados nos Estados Unidos. E eles foram inventados graças a pioneiros que tocavam músicas eletrônicas na rádio no final dos anos 80, 70. Então, eles estão fazendo, eles estão fazendo isso de novo, através da rádio. Eles têm um programa de rádio lá, sim, em Seattle, que eu acho que é uma vez por mês, que toca esse tipo de som. Vida Longa Horizonte, as faixas nossas são Concreto, Bubba's House, Modular Magic, As Above, So Below e Two Strings. As Above, So Below é o nome do nosso álbum, que tem referências, né, como eu disse, na alquímia mágica, magia também, essa é o ditado, fala, culinária. Tudo que está em cima está embaixo. Até se você for ver a árvore, ela tem todo esse esplendor em cima, mas se você pegasse um raio-x e vesse embaixo da terra, ela tem a mesma abertura de cima e embaixo, crescendo embaixo. Então é uma filosofia antiga que os antigos diziam, tudo está acima, tudo no céu ou na terra ou acima e embaixo. É sobre a dualidade em que vivemos, né? Exato. E agora, ó, depois que eu coloquei a cebola, depois o alho, você coloca 3 colheres. Então você coloca 3 colheres grandes dessa de molho de peixe. E por quê? Porque é como se fosse um sal que eles usam, porque eles não usam muito sal. É como se fosse o shoyu também, ele é bem salgado. Então você tem que ver também a quantidade de carne. Eu acho que para essa quantidade, que é a peça, talvez eu vou botar um pouco mais, eu acho que eu vou botar mais uma colherzinha. E próxima etapa seria qual? Açúcar. E aí você coloca também bastante açúcar, umas 3 colheres. Au. Por final, você coloca também, acho que 3 colheres também, de óleo. Porque a gente não vai colocar o óleo na wok, a gente coloca direto na carne. Eles fazem desse jeito, eu acho muito melhor, porque aí a carne não fica como se fosse muito fritado. Fica mais como se fosse mais parecido com o grelhado. Claro que é fritado, mas não fica... fica diferente, eu acho que é muito melhor fazer assim. Que o prato definitivamente não é uma ilusão, é muito real, muito tangível. O que você pode me falar sobre Just an Illusion? Me conta mais. Just Illusion foi o nosso IP. Agora, enquanto eu vou falando, eu vou misturando aqui. Ó. Tem que misturar bastante e a gente vai deixar de molho enquanto a gente faz as outras coisas. A carne. Just Illusion foi um EP que a gente fez com o nosso amigo e nosso, podemos dizer, um pouco ídolo, que é o Marco Nestik. De uma certa forma, um mentor, assim, é, no sentido musical. A gente conheceu ele há uns 3 anos atrás e a gente se deu muito bem. Antes. A gente se deu muito bem. E eu já te conheci ele há muito tempo, assim, de ver, né? Desde que eu ia na circuito, em 2003, eu lembro de ter visto ele numa circuito de verão. Então foi um prazer enorme ficar amigo e conhecer ele mesmo.
E eu conheço ele desde o tempo que eu trabalhei no Festival Exit Marketing, cerca de 10 anos atrás. Então, ele é meu conterrâneo e eu conheço ele desde aquela época. E foi um grande prazer poder um dia colaborar com uma lenda musical como ele. Depois de temperar a carne, a segunda etapa é temperar o molho, que vai no prato inteiro, que é como se fosse um molho de salada que eles usam. Certo. E a Ariana está preparando essa parte. Exato. Aí é a gosto, né? Depende quanto vocês gostam de spicy. No caso, nós vamos pôr metade só. Metade de uma pimenta vermelha. Exato. Enquanto isso, eu vou conversando mais sobre o nosso EP. Just Illusion, com o Marco. Exato, é um joint EP, onde uma faixa está feita... O que é joint EP em português? Tá, uma faixa está feita por nós. É uma colaboração em conjunto. Exato, e a outra por ele. Na verdade, ele nos mandou a ideia e algumas partes da música. A verdade é que a gente começou a fazer essa música na casa dele lá em Belgrado. Certo, um ano atrás, mais ou menos. Mas foi uma jam assim, descontraída, a gente não tava dando nada assim, né? A gente tava até com pouco curtindo tempo o momento, lá. Exato. Daí, dessa jam, ele separou umas partes e depois mandou para nós. Nós desenvolvemos a nossa faixa e ele desenvolveu dele. Cada um fez a sua versão. Exato. Dos mesmos elementos da jam que já existia. Então estamos muito felizes, super orgulhosos com esse Ficou projeto. Muito legal. E foi muito bem aceito pelos portais, pela crítica. As pessoas gostaram muito, muito desse EP. Isso, e agora vamos botar pro molinho. Okay. Já pôs a pimentinha. Exato, agora é uma colher, né? Vamos colocar umas duas. Olha, galera, esse molho é bem subjetivo. Ele tem que ficar salgadinho, apimentado e também ao mesmo tempo doce. Tem que ser uma combinação, Então, o que uma dica que eu. Porque eu não sei a receita em si de cor, porque eu vou fazer aos poucos. Sentindo. Eu acho que é o melhor jeito de fazer as coisas. O melhor jeito de cozinhar é você tá bom de açúcar. Né? Tá bom. Agora coloca um limão inteiro. Exato. Certo. A gente vai espremer limão aqui e acho que vai dar um gosto muito legal. Esse molhinho a gente vai usar na etapa que vamos finalizar o prato. E agora estamos preparando a salada, que é uma das partes essenciais do prato. Aqui eu já cortei a hortelã, tá? Vou cortar coentro também. E aqui temos a salada, que já está cortada também. Pode cortar um pouquinho a mais, se você quiser. Do jeito que você preferir. Isso. E o que lembra muito da salada é o xaxim. Por quê? Porque a capa foi cor verde? Não, por causa das samambaias, que eles sempre usam. É como se fosse um símbolo deles, né? Mas quem é o xaxim? O que é? Xaxim é uma dupla com a gente, de música, o grande Du Marotti e Fabião Soares. Sim, a gente teve muita sorte de colaborar com eles também para o remix para a faixa deles, A Luanda, esse ano. Que foi uma faixa onde a gente se desafiou muito. Demorou para fazer esse remix. Sim, porque é uma clash, uma colisão de brasilidade e com música eletrônica house, com um beat de house, micro house, bastante grooveado. Onde a música original é bem brasileira, bem com ritmo brasileiro... Batucado, sim. Então, o desafio foi o ritmo, né? Mas também ia conciliar os dois estilos de música para criar algo que vai fazer sentido. E aí a gente decidiu que o tema Aruanda, mostrando aqui um pouco da salada, é um tema, assim, esotérico também.
Então, na nossa concepção, tinha que ser uma faixa profunda também. Eu acho que isso foi bem legal. A gente criou através dos pads e como se fosse mais uma faixa mais dub, assim, bem profunda. Sim. E ao mesmo tempo pegou esse ritmo brasileiro, essa batucada e colocou toda junto. Toda a lindeza da cultura e do som brasileiro. Sim. E os xaxins, do Marote e Fábio ficaram muito felizes com o resultado. Não só eles, né? A gente também, né? Bastante. A gente até nem esperava que a faixa tivesse tanto sucesso. Parou no top 50 house do Spotify. A gente tá muito feliz junto com eles pra esse sucesso. Sim, foi muito legal. Vida longa ao Xaxim e escutam depois. Vamos no Spotify, coloca Xaxim Aruanda do Quinhal do Remix. Porque ficou bem bacana. Ficou mesmo. A gente vai botar um pouquinho aqui durante o vídeo pra vocês ouvirem um pouco, um Sim. trechinho. E aqui é a saladinha. Ela ficou muito bonita. Galera, a carne já feita, eu esqueci de falar que ela vai soltar um caldo, né? E aí você tem que continuar deixando até esse caldo sair total e ela ficar sequinha assim, ó. Mas não passar muito, porque aí todos os ingredientes ficam na carne. E agora vamos pro final, pro momento decisivo, com a linda Ariana preparando o prato, montando o prato. Vocês viram todos os ingredientes sendo preparados diferentemente, né? Separadamente. Agora juntar vai ser a finaleira. Todos esses elementos como se fosse uma track. Exato. Juntar grave, baixo, agudo, pads. E o que que você colocou primeiro pra galera ver? Foi o mifum. Primeiro embaixo. Agora eu tô pondo. Agora você tá misturando as folhas de hortelã, as folhas de coentro e a salada em geral em cima, né? Exato! Vai ficar muito legal. Opa! Agora é assim que se monta. O prato. As folhas em cima. Agora. Eu só vou pôr um pouco mais de coentro. Coentro é muito legal pra saúde. Você coloca o quanto você achar. A gente gosta bastante de bastante coentro e bastante hortelã. Porque tem muito cálion, então é muito bom. E dá um sabor muito gostoso. Exato. Aí vamos para a parte da salada mesmo. É muito saudável. A maioria das coisas dos nossos pratos tem tendência a ser saudáveis. A minha colega fala que eu gosto de comer muito só verde no prato. Bom, isso é antes da carne. Vamos passar para a parte? No final, a carne em cima. Olha, vai ficar muito legal.
a gosto, né? Quanto vocês quiserem. E não acaba aí, né, Ari? Que depois a gente molho. Como na música, no track, tem que ter um detalhe especial. No caso, seria esse molho que a gente preparou no começo. E tá aqui, ó, o molhinho. Ok. Você vai usar esse molho como se fosse um molho de salada. Você vai regar todo o prato com esse molho. E vai ficar incrível. Vai ficar uma delícia. É o prato, os pratos que eu mais gosto. E a Ariana também. E nunca esqueci a primeira vez que eu provei, né? A única diferença, ó, gente, vamos falar bem a verdade. A única diferença é que lá, o verdadeiro, ele tem o rolinho primavera vietnamita. Exato. A gente não fez porque aí fica muito complicado. E essa é uma receita que pra todo mundo poder fazer. Exato. E por isso que a gente não colocou. Mas só assim já é uma delícia, então vale muito a pena. Não é, Ariana? Vou amar, eu mal vejo a hora pra começar. Espero que vocês gostaram. A gente se divertiu muito. Gostou muito. Foi muito legal. Assim como uma boa track, nada melhor do que preparar e mostrar para as outras pessoas. Porque uma boa música e uma boa comida é para se compartilhar. Vai mão em mão. Gente, muito obrigada por assistirem, participarem. Se vocês quiserem ver todas essas músicas, escutar, podem achar no nosso link do nosso Instagram do Knowlton DJs. Inclusive, tem um set 100% autoral, que gravamos para a Play da Latage. E vocês podem lá ver e espero que vocês vão gostar bastante. E espero que vocês gostem da comida com todo amor e carinho preparando para vocês. Um beijo, obrigado Diede, obrigado Mubin, todo obrigado. Time Diede. Estamos juntos e nós logo mais vamos voltar às atividades normais. Tamo junto. Um beijo. Um beijo.